Boa tarde. Hoje nós estamos aqui no nosso programa TPM com um promissor advogado, especialista em direito civil e o Bambambam como DJ, o Mário. Você tá bom, Jorge? Já e vocês? Mas que prazer tê-lo aqui, um moço tão lindo. Imagina. Advogado e um DJ, olha Imagina. Só que coisa maravilhosa. Então, como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. Tá? Me diga uma coisa, eu já vou atropelar numa perguntinha, depois a Lili acaba lá. Sim. Você, como DJ, o Mário Zan é assim, é a gratificação, é o sonho, é o quê? Como DJ? Eu acho que a realização de uma grande vontade, um grande sonho que eu sempre tive. Sempre adorei música, nasci com música, dançava desde menininho, e eu acho que é só a continuação de uma coisa que eu sempre gostei. Acho que é isso. E o Mário Zan como advogado, especialista em direito? Mário Zangrande. Mário Zangrande. Eu acho que é também uma realização de um sonho que eu sempre quis cursar direito, sempre tive a ideia também de menino, e via meu avô advogando, e sempre tive aquela profissão como, poxa, eu quero fazer isso quando eu crescer. E também, fazer a faculdade foi ótimo, faculdade, e hoje me dou super bem com as duas coisas. Ah, então vou aproveitar esse gancho. Primeiro, quero saber como que você concilia aí, né, essas duas profissões, você vai contar. Mas também quero saber por que não só o DJ, que é uma coisa que você gosta tanto, seria pelo dinheiro ou pelo status, de repente, que a profissão de advogado te dá? Eu acho que dinheiro, status, acho que é consequência do seu trabalho, então Sim. Assim... Como disse, eu sempre gostei de música, sempre amei música e parti para esse lado justamente porque eu gostava. E no final das contas, o pessoal vai gostando também, vão te chamando para tocar e vão te pagando mais, e dinheiro é bom, né? E vai, a pessoa vai começando a conhecer e é bacana. Então, assim, as duas coisas são legais porque me completam de uma maneira diferente. Né? Muito bom. E como que você faz, assim, no seu dia a dia mesmo, na sua rotina, para conciliar as duas profissões? É, durante a semana, a maior parte do tempo, eu estou como advogado, de terno, gravata, no escritório, na frente do computador, aquela loucura. E dias finais de semana eu vou tocar. Então eu ainda brinco que eu falo que sexta-feira até às 6 da tarde eu estou de terno, passou disso, sexta-feira eu vou para casa, me troco, despenteio o cabelo e pego meus discos e vou para a festa. Ô Mário, me diga uma coisa, é que eu acho que todo mundo é curioso em saber. Me explica essas baladas, tidas como festa rave que se diz? Rave, né? É. Eu, particularmente, eu já ouvi alguma coisa e eu não gostei. Gostaria que você, como DJ, como um profissional também dentro desse segmento de entretenimentos aí, com baladas, que você explanasse pra gente, explicasse. O que vem a ser uma festa rave? É, uma festa rave, ela não é muito uma festa que eu costumo tocar, até pelo estilo de som que eu toco, né? Toco uma coisa mais tranquila. Mas... Agora me diga um negócio, essa rave, que tipo de som que ela explica todinho? Eletrônica, ela pam-pam, aquela coisa de louco? É, um eletrônico um pouco mais rápido, né? Um pouco mais forte. Porque hoje em dia música eletrônica está em qualquer tipo de música, verdade, é uma música eletrônica. Verdade. Mas é um tipo de música mais rápido mesmo, não muito cantada, aquela coisa, o psytrance que o pessoal chama, né? E por exemplo, esse tipo de música que você gosta é um pouco mais tranquilo? Mais tranquilo, é. O que estilo de música que eu toco é o house eletro-house. O house eletrônico, gente, eu não entendo nada. House, gente. É uma música eletrônica, mas é gostoso, de repente entra, tem até quem cante. Isso. E uma batida mais... pra você dançar mesmo, sabe? Mais um vingado, uma percussão, a gente cantando, a música para, vai voltando aos pouquinhos. Eu tenho que tapar que você vovó agora, gente. Logo, preciso... Vou trazer um CD. Pera aí que esse papo vai longe. A gente tem que parar um pouquinho pro intervalo comercial. É rápido, não saia daí. Com o foco na inovação e na satisfação dos clientes, o Grupo Gráfico São Francisco investe em talento, tecnologia e matéria-prima de qualidade. As duas rotativas Heidelberg asseguram um salto de qualidade, capacidade produtiva e a quinta cor como diferencial. Tudo isto conduz a empresa à excelência de resultados a preços competitivos. Grupo Gráfico São Francisco. Tecnologia, agilidade e comprometimento com inovação. Thank you.
A equipe é mesmo 5 estrelas, são muito simpáticas mesmo. Eu me sinto diferente, me sinto mais animada, me sinto feliz, estou realizada. Então quem tem vontade mesmo de vir fazer uma avaliação, vale a pena. O pessoal aqui da clínica me tratou muito bem, tanto as meninas, a Fabiana que faz a depilação. E o resultado foi maravilhoso. Estou terminando as minhas sessões, para mim o tratamento foi muito bom. Venho para a Fisioforma, o próximo depoimento pode ser o seu. Existe um jeito bem mais fácil de você anunciar e comprar o seu imóvel ou automóvel. Conheça já o Clicou Vendeu, o mais novo sistema de classificados via internet. O Clicou Vendeu oferece muito mais agilidade para buscar o que você está procurando. Encontre já o automóvel ou imóvel dos seus sonhos sem sair de casa, de forma prática. E sabe o que é melhor? Todo o conteúdo do site é gratuito, tanto para o anunciante quanto para o comprador. www.clicouvendeu.com.br, o seu classificado digital. Voltando já do nosso comercial, vamos continuar o papo com esse pão desse moço aqui. Me diga uma coisa, Mário. Você é lindo, eu acho que todo mundo tá loucão. Já veio já com o dom de Deus. E você lidando com essa balada danada, quer dizer, tanto no fórum, né? Quanto nas baladas aqui de Ribeirão Preto, sempre você tem que estar elegante, lindo e maravilhoso. O que você faz para você se cuidar? Além da beleza natural que Deus te deu. Imagina, são seus olhos. Não, não, é que é mesmo, não é linda. Não, eu procuro me cuidar das maneiras que eu consigo, até por falta de tempo. Mas eu vou sempre à academia, sempre estou me cuidando para estar tá legal, porque primeiro que a gente precisa estar tá se sentindo bem com a gente mesmo, né? Precisa olhar no espelho. É, tem que se sentir bem. Eu acho bem bacana até a pessoa procurar as formas que tiver acesso para se sentir bem, para estar tá mais bonito, para ficar mais bonito. Olha só, tá vendo? Um exemplo, né, aqui do nosso lado. Todo mundo tem que aproveitar e se sentir bem, fazer o que puder para se sentir bem, para se sentir mais bonito e aproveitar os recursos que hoje você tem à sua disposição. Como, por exemplo, na Clínica Estética Fisioforma, você encontra aí diversos aparelhos, tratamentos aí de tecnologia europeia. O que você vê nas melhores clínicas da Europa, a Fisioforma já trouxe e coloca à sua disposição. Por exemplo, os homens estão procurando muito a depilação progressiva definitiva para ficar livre de vez dos pelos, por exemplo, fazer delineamento da base. Você aí, como o Mário, vai ao fórum, usa terno, fica pegando aqui a camisa, irrita. Pois é, irrita. Aí é uma opção pra você fazer o delineamento da barba, depilação progressiva definitiva, pra ficar livre de vez de lâmina, não é? Mulher também faz bastante com cera, com lâmina, vai ficar livre de vez fazendo essa depilação da Fisioforma. Tem gente que já fez e aprovou, olha só. Eu me sinto muito bem aqui, as meninas são muito simpáticas, atendem a gente muito bem. É um lugar que você se sente à vontade mesmo. E assim, eu me surpreendi porque as pessoas ficam com aquela imagem porque ela é uma clínica muito famosa, muito renomada. Até para esse meio da área médica, de fisioterapia, olha, lá é o melhor, mas você não pode nem entrar. Não é verdade, assim, tem que vir. Até porque é gratuita a avaliação, eu acho que antes de ficar falando que é cara, não vai, vem porque não custa nada. E eu tenho uma ótima notícia para você, você pode se comunicar com a gente pela internet, mande um e-mail pra gente, o endereço tá passando aqui embaixo, olha, manda seu recadinho, sua sugestão. Então, se quiser só mandar um oi, pode também, que a gente vai ficar muito feliz. Tem comunidade no Orkut. E o site do programa TPM tá aí ficando de cara nova. Logo, logo você vai poder entrar e vai gostar bastante. Mário, o programa tá chegando ao fim, infelizmente, né? A conversa tava muito legal, mas a gente quer presentear você com essa nova edição da revista Bro. Tá linda. Acho que você vai gostar, né, Zezé? Com certeza, eu quero agradecer a sua presença aqui. Gente, olha, pode nos aguardar que nós vamos trazê-lo novamente, porque um moço bonito desse faz bem pros olhos, tá? Não é verdade? Imagina, eu que agradeço o convite e sucesso sempre pra vocês. Obrigada, você também, obrigada. Pessoal, até amanhã, a gente espera por vocês. Um abraço. Tchau, tchau.